amigos. Está tempo. Desligou o ventilador? Segura não, tem que desligar. Cuidado, menino. Vamos começar a cantar, já tá dentro. Só fica baixando. Deixa, mas não, pra tirar a foto daqui, ó. Pra tirar a foto. Aí, certeza. Cadê o Felipe? Vem, Felipe, aqui. Presta atenção, amigo. Fica olhando. O Nicolas nem gosta de bolo. Eu gosto. O Nicolas não gosta. Bah. Oh. Esse não é o canal. Parabéns pra você. Essa data querida. Muito felicidade. Muitos anos de vida. Parabéns pra você. Paga a galinha, paga a galinha, paga a galinha, paga a galinha.